se não houver uma mudança na igreja, no caráter dela. Imagine daqui a 10 anos igrejas frias e mortas, nada mais sendo errado, nada é pecado. Daqui a 10 anos os nossos cantores cantando no programa do Faustão e do Gugu, sendo chamados de artistas. Daqui a 10 anos o púlpito da sua igreja virando um ringue de boxe, brigas, um querendo tomar o poder do outro, o círculo de oração sendo chamado de círculo de confusão. O seu filho com brinco na orelha, com brinco aqui dentro do nariz, com piercing no peito, um cabelo raspado, só uma tira aqui, chamando você de velho, dizendo: e aí, velho? Jesus é outro papo, querido. Consegue ver isso? Consegue daqui a 10 anos ver o divórcio sendo uma coisa natural no nosso meio? Homens trocando a sua mulher mais feia por uma mais enxuta? Mulher trocando o homem mais pobre por um mais rico? E sendo aceito na igreja completamente, naturalmente? Há um profeta entre vós essa noite. Só tem uma maneira disso não acontecer. É nesta noite aqui você deixar Deus acender uma chama no seu coração. Deus acender um fogo que vai te tirar do chão. Você fazer um pacto de santidade com Deus. Você chegar em casa hoje, olhar no espelho, vai olhar para esse rostinho bonito e vai dizer assim: ó, toma vergonha nessa cara e volta a ser crente de verdade. Volta a respeitar o seu corpo, volta a respeitar o seu Deus, volta a respeitar a sua fé, e então Deus nos dará uma vitória.